Biel, gente. Eu peguei a câmera aqui porque eu aproveitei a brecha, porque o Biel tá pra lá conversando com o meu irmão mais velho. Eu tô aqui com o Thiago. E eu falei, mano, eu vou dar um presente pro Biel, que não é presente ao mesmo tempo. Eu vou gravar um vídeo, vou trollar ele. Só que eu vou lá falar que ele pode postar no canal dele, porque ele vai ficar bravo com a trollagem. Só que pra mim, meu pedido de desculpa vai ser, não pode postar no seu canal. Querendo ou não, é um vídeo pro seu canal, é entretenimento. Enfim, o Biel tá aqui na minha casa e eu vou fazer uma trollagem com ele. Expulsaram ele da minha casa. Vou chegar e falar assim que eu não quero mais ele aqui, que não vai ficar mais aqui. Aí eu quero, ele vai pro canal. Mas o que eu fiz? Desculpa, meu amigo, não foi minha intenção. É, o Thiago tá ali, ó, já ensaiando, como vai falar? Eu vou falar assim, ó, Biel, é o seguinte, você é chato, a gente não quer mais você aqui em casa, então vai embora. Ele vai falar assim, ó. Não, peraí, se eu vou imitar o Biel, vou imitar o Biel direito, peraí. Nossa, ainda tô baixo perto do que o Biel é. Eu tinha passado desse treco aqui, ó. Ele vai chorar, a gente vai chorar junto. Calma, Biel. Calma, Biel. Enfim, a gente vai posicionar tudo certinho. A gente vai tentar achar o lugar perfeito. Eu até não tô falando muito alto, porque ele tá longe. Só que vai que ele aparece aqui. Não, mas eu espero que não estrague nada. Ele tá longe. A gente vai pra deixar tudo certinho, o lugar onde eu deixo a câmera e já volto. Gente, deixei de um jeito aqui bem escondido. E agora eu vou chamar o Biel. Vou chamar aqui, deixei de um jeito que ele não vai ver. E vou conversar com ele. Vou falar que a gente não quer mais ele aqui. É. Nossa, vou lá chamar ele, calma aí. Biel! Oi! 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 Passa, vai lavar, vai lavar. Ô, oh, deixa eu falar um bagulho que me falaram aí, tipo, vou ter que te passar, né? Porque deixar você por fora das coisas é maldade. De quê? É, minha família aí tava falando que ele estava dormindo, aí ontem ele estava gravando aí de madrugada, só que tipo, nós ficou gritando muito. Não é? Fazendo barulho. Aí. É, porque você grita, você e Thiago grita pra caramba também. Então, mas falou que o que mais ouviu foi sua voz. Minha voz? Sim. Eu mais fiquei calado que tudo no vídeo. Então, aí não sei, eu também não lembro direito. Só sei que eles aí estão tão bravos. E aí? Então, eles estão falando assim que se não tinha como você ir embora. E eles falaram assim que, sei lá, que tá incomodando, que eles não gostaram de você aqui. Aí não é eu, é ele. Mas onde é que eu vou? Você não conversou com seus pais? Não, conversei, hein? Não é, aí só assim, tipo, é pra falar pra você ir embora, porque tá, tipo, sei lá. Aí eu não sei o que eu faço. Eles falaram isso, mas eu não. Não, mano, bala com ele, nem ele tá gritando lá, velho. Eu falei, só que ele falou assim, mas não sei, não gostei, não tô gostando. Aí ele falou assim, fala pra ele ir embora, porque tá incomodando. Aí eu falei, mãe, mas como assim? Eu falar pra visita ir embora? Ela falou, aí eu falei, eu faço. Ela falou isso, falou assim, que é pra você ir embora. Aí eu falei, mãe, mas ele é de BH, ele pagou pra, tipo, a passagem, já vai embora? Eu não sei. Não, mano. O problema da minha parceria é só semana que vem, né? Então, e agora? Mano, eu não tenho outro dia pra comprar outro, tá ligado? Você fica aí no hotel, até lá. Quanto de hotel mais ou menos? Até lá, pra ficar uns R$1.000. R$1.000? Uma semana. Então, ou... Não, mas fala com seus pais lá, velho. Não, tem que falar. Mano, não fiz nada. É, então, também não entendi. Só que essa hora assim que você fez, que você também tava... gritando e que você aí fez barulho demais, que você quebrou as coisas aí gravando. Agora, que? O que eu quebrei? Eu nem vi ninguém quebrando nada. Mano, eu não quebrei nada. Não, aí esse cara, só assim que meus pais falaram que eles acordaram, tava quebrado as coisas e falou que acho que foi você, porque você que gravou o vídeo. Não, mas você me culpando sem, tipo. É, tem que falar com ele, tipo, não entendeu nada. E como faz agora? Você vai ter que dar um jeito. Tem que pegar só a mala. E arrumar, parça. Então, porque, ó, eu não sei o que eu faço a casa. Mano, mas não fui eu, velho. Ah, mano, eu não vejo outra pessoa. Você vê alguma coisa? Não, mas você tem que falar com ele, você tem que me ajudar, velho. Não fiz nada. Tá, mas. Você tem que me ajudar, velho. Não, é que não vai dar pra te ajudar. Por quê? Porque, mano, não sei como eu te falo isso, mas, tipo assim. Eu também não tô gostando muito. Tipo. Hã? Sei lá, você tá meio chato, não tô gostando muito. Mano, você me convidou pra poder vir na sua casa pra falar que eu tô chato? Mano, mas fazer o quê? Já tá incomodante só, porque você fica, tipo, falando as coisas, atrapalhando. Que? Mano, não mostra seu espaço, eu nem durmo no seu quarto. Biel, mas fazer o quê? Tipo, acho que você vai ter que ir embora mesmo, tio. A gente vê. Mano, pra onde é que eu vou? Aí não é jogar comigo. Vai ter que ir embora, Biel. Pra onde é que eu vou, Guilherme? Não, é sério, então. Pra onde é que eu vou? Mano, pra onde é que eu vou? Pensa que eu vou. Biel, sai. Ô, Biel.
Sai, não faça não. Ó, tem um hotel aqui, tio. Se quiser até te levar. Presta atenção, velho. Ô, Biel, não, vamos lá. Sai, Biel. Que é isso, mano? Você já... Ô, Biel, vamos lá. Não encosta em mim? É, você tá, já tá apelando já, tio. Não, tô cansado. Vamos lá. Apelando? Por que eu tô apelando? Puxa a chave do meu carro, eu vou te levar lá. Não, ó, Guilherme, não. Peraí, velho. Ô, Biel, tem que ser agora. Quem que eu te fiz? Não, vai, Biel. Quem que eu te fiz? Não, pera, não. Calma aí. Ah, você fica vacilando, tio. Você fala as coisas que não tem nada a ver. Hã? Aquela hora lá você ficou, tipo, xingando a minha comida, tio, que tava lá. Hã? Falou que, do, de, que preferia do, da sua cidade. Você tá me trolando, velho. Não tô, tio. Já, câmera. O que é câmera, velho? Já, câmera. Lá. Ah, não, vem, vem. Não, Guilherme. Ah, você é ridículo, mano. Peraí, já é de noite, tio. Não vai dormir, sem maldade. Eu acho que é bom já sair agora. Mas lá que você é ridículo, velho. Eu tava até tentando. Não, você tá sendo muito idiota, velho. É porque eu tava tentando falar que foi meus pais. Só que, tipo, ah, mano... Sei lá. Não, primeiro, você colocou a culpa nos seus pais. É que eles também não estão felizes. Então, tipo, ninguém... O problema é que ninguém te quer aqui, Biel. Mano, como que ninguém me quer aqui, velho? Biel, aí, ó, eu já falei que a gente quer que você saia. Você não tá saindo, você tá enrolando. Isso aí já tá virando invasão de privacidade. Vai, Biel. Que? Não, vai, Biel, vai, sério. Que? Não, peraí, calma aí. Ô, Biel, a gente já falei. Você tá enrolando. Enrolando por quê, velho? Porque a gente já falou que ninguém te quer aqui, você não vai embora. Vai, Biel. Ó, sem maldade, eu não queria falar isso, mas tipo, se você continuar enrolando, vou ter que até ligar pra polícia. Mano, você já tá partindo pro outro lado aqui, chama a polícia. Ô, parça, mas você pensa, lógico, se você acha que tá acontecendo sair, você não tá saindo, você é invasor, né? Você tá... Que invasor, velho? Ô, oh, Biel, fala sério. Que invasor, mano? Vai, Biel, vai embora. Ô, Biel, vai embora. Não, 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 não. Não, tô falando pra você ir embora. Você não mora aqui, Biel, vai embora. Vai, mano, tio. Mano, o que eu te fiz? Eu não importa, tu não precisa ir embora, você ir embora. Vai, Biel, vai embora. Eu tô com dó do Biel. Ele tá arrumando as coisas dele e já vai embora. O que eu faço? Eu não sei se eu já falo com a trollagem. Ai, meu Deus. Mano, eu fiquei com muita dó. Eu tava quase rindo, velho. Eu não ia aguentar. Eu tava quase rindo. Tá? Eu vou dar uma olhada aqui. Calma aí. Ele tá mesmo, amor. Acabei de dar uma checada ali e realmente tá. Eu vou chegar lá. Eu tô com dó, eu ia esperar mais um pouco, eu tô com dó. Eu vou chegar lá, vou. Deixa eu falar que é trollagem. Ô Biel, peraí, Biel. Aqui. Ô Biel. Ô, você tá indo, mano? Abre. Ô, você tá indo? Abre. Pra onde? Abre. Abre o quê? Abre. Olha aqui, rapidão, uma coisinha. Abre. Não, olha aqui, uma coisinha só. Abre. Você esqueceu aqui, abre. Sua. Você está esquecendo uma coisa, Biel. Biel. Ô, Biel. Ô, Biel. Mano, eu não quero falar com você. Ô. Não quero. Olha o que você tá esquecendo. O que tá acontecendo? Não quero, mano. Olha o que você tá esquecendo. Calma, sai fora. O que você fez com ele? Ah, pergunta pra ele o que eu fiz pra você. O que aconteceu, Biel? Você, você foi trollado! Coitado, velho! Eu vou expulsar ele de casa, falei que vocês que não queriam mais ele aqui. Não chora, Biel, calma, Biel, calma. Eu fiquei com muita dó, velho. Ele ficou mó desconcertado. Porque tava... a gente tava com raiva de mim. Caiu, nem foi. A gente tava com raiva de mim. Não, mãe, eu fui convincente. Até eu tava, meu Deus, eu tô atuando muito bem. Eu quase achei o bico, velho. É, como que você não imaginou que uma trollagem, pelo menos, ia acontecer? Ô, mãe, eu falei... Ele fica gravando vídeo pro canal dele, nem avisa, nem nada. Não! E o pior, ô, mãe, como eu já sabia que eu ia ficar com dó do Biel, eu tenho um presentinho pra você não ficar tão triste. Esse vídeo pode ir pro seu canal. Você ganhou um vídeo, pelo menos. Não chore. Sai daqui. Não chore. Sai, velho. Você ganhou... Eu tô com raiva, entretenimento pro seu público. Eu tô com raiva. Não chore, não, Biel. Não fala mais comigo. Gente, não, você peguei pesado. Não fala mais comigo hoje. Peguei pesado. Biel, expulsa ele da própria casa. Ó, oh, pra dar minha vai cara. Embora! Vai embora, tá expulso. Tchau. Tá, volta. Ixi, cadê ele? Oxi! Guilherme? Oxi! Que susto! Ai, que susto, velho! Nossa, que susto, mano! Levou eu! Ah, que susto! Eu que tava no meu aposento.
E de repente eu escutei uns gritos, ainda coloca meu nome. Tá vendo, Hélida? Nossa. Em cada de outubro é assim. Seu filho é o problema. Mãe, eu tô com as mãos tudo vermelhas. Não, eu assim, ó, arrumei a mochila, fiz maior coisa pra poder ir embora. Nossa, não, o Guilherme é ridículo, gente. Mano, eu não acredito que ele fez isso comigo. Eu já tô muito nervoso, mas ó, vai ter volta sim. Vai ter muita volta. Que medo, agora eu tô com medo. Não, vai ter volta, sério, minha volta não é pouco. É muito. Vingança de youtuber com outro youtuber. Exatamente. Ele tá cantando. Enfim, gente, essa trollagem então vai pro meu canal, então deixa o like. Deixa o like, se inscreve no canal se não for inscrito. O canal de todo mundo aqui da casa tá aqui na descrição, entendeu? Ó, se inscreve no canal pra não perder mais um vídeo. Quase 900 mil inscritos aqui no canal. E olha só, Guilherme, vai ter volta, viu? Vai ter volta, vai ter volta, mano. Vai ficar mais pesado ainda pra próxima vez. Vai sim, mano. Mas tamo junto, viu? Tamo junto. Obrigado, Hélida, obrigado. Vixe atrás de vixe, eita atrás de eita. Essa ele pegou pesado. Chegou o fiscal. Beijo no coração de vocês, fiquem com Deus. Até amanhã, tamo junto e só vai! Mulher.